Bom, gente, vamos falar agora sobre termoquímica. Termoquímica é a parte da química que estuda a troca de energia na forma de calor em qualquer processo químico, até mesmo alguns processos físicos. As reações podem ser classificadas em relação a essa troca de calor. A troca de calor é entre a reação e o meio em que acontece a reação. As reações podem ser endotérmicas, isso quer dizer, absorvem calor para acontecer, ou exotérmicas, liberam calor para acontecer. Vamos ver alguns exemplos para você visualizar o que eu estou dizendo. Para ilustrar o que eu estava dizendo, as reações endotérmicas e exotérmicas. Olha o primeiro exemplo aqui no quadro. H2 mais meio de O2 dando água mais 57,8 quilocalorias. Essa reação produz calor para acontecer. Lembra que energia, calor nesse caso, pode aparecer com a unidade caloria, quilocaloria, ou, último exemplo aqui, joule, quilojoule. Na primeira reação são produzidos 57,8 quilocalorias de energia. Isso quer dizer que a reação libera para o meio, além da água no estado gasoso, essa quantidade de calor. Isso quer dizer que a reação é exotérmica. Último exemplo: 2 de NH3 dando N2 mais 3 de H2 menos 92 quilojoules. O fato de ser parecida a energia negativa aqui quer dizer que isso não é produzido na reação. Equação química é igualzinha à equação matemática. Você pode mudar de lugar o termo da equação. Se você trouxer esse menos 92 para o lado do NH3, você vai transformar em mais 92. Isso quer dizer que para o NH3 se transformar em N2 e H2, ele precisa receber, precisa ganhar 92 kJ. Isso quer dizer que para a reação acontecer, deve entrar essa quantidade de calor. Isso quer dizer que a reação é endotérmica. E aí, para poder chegar a essa quantidade de calor, você tem que prestar atenção em algumas coisinhas, alguns detalhes. Primeiro detalhe: se você comparar a equação de cima com a equação de baixo, a gente tem diferentes estados físicos para a formação da água. A água é no estado físico gasoso, a água é no estado físico líquido. Isso mudou o valor da quantidade de calor produzida para o meio. É só lembrar que estados físicos, sólido, líquido e gasoso, nessa ordem, aumenta a quantidade de energia. Isso quer dizer que a água no estado gasoso tem maior quantidade de energia que no estado líquido. Para isso, a reação precisou reter uma certa quantidade de calor que seria liberado caso a água fosse formada no estado líquido. Então, a água no estado gasoso, por ter maior conteúdo energético, o que manda embora para o meio é menos em relação à energia que foi mandada na água líquida. Então, primeiro fator que influencia no cálculo da quantidade de calor trocada: estado físico. Não só o estado físico. Se você reparar nas duas equações de baixo, carbono com O2, a diferença aqui na quantidade de calor é por causa do estado alotrópico do carbono. Lembra que a alotropia, nesse caso, é estrutural. A alotropia ocorre para substâncias simples formadas pelo mesmo elemento químico. Se você mudou o alótropo, ou seja, você mudou a estrutura do composto, é um composto diferente. Compostos diferentes têm conteúdos energéticos diferentes. E o último, para você entender: a reação de cima é uma reação de combustão. Toda reação de combustão libera calor, produz calor. E quanto mais combustível você tem, mais energia você libera. Isso quer dizer que essa quantidade de energia está obrigatoriamente balanceada com a equação. Eu estou fazendo a queima de um mol de H2. Então, um mol de H2 libera essa quantidade de calor. Isso quer dizer que se eu usasse dois mols de H2, a gente liberaria o dobro de energia. Então, quantidade de energia trocada está balanceada com a equação. Você pode fazer qualquer problema estequiométrico a partir disso.